Estamos hoje aqui no Quality Hotel, no Marquês Gastronomia, onde está acontecendo Best Gourmet, organizado pela Graça Curilo, que é o Oscar dos restaurantes gourmet. Minha honra e o prazer de receber Daniel Camargo. Daniel, que momento, um momento recebendo aqui, um clima de Oscar, recebendo os melhores aqui na tua casa. Então, Sérgio, a gente está muito contente porque para receber vários chefs e donos de restaurante, com certeza não pode ser em qualquer lugar, né? Então, nós ficamos muito felizes em poder acolher, né, esse evento grandioso aí do Best Gourmet, né, que já vem se consolidando em Porto Alegre, né? Em parceria com vários restaurantes, melhores restaurantes de Porto Alegre. Que é uma grande ferramenta para os restaurantes. Que é uma nova ferramenta, enfim, que mudou um pouco o mercado aqui no Rio Grande do Sul. E hoje, enfim, né, quase todos participam aí, os melhores principalmente já estão dentro dessa plataforma. E um clima hoje de Copa do Mundo, vários proprietários, vários restaurantes aqui, os melhores hoje aqui na tua casa. E a responsabilidade de receber os melhores? É, a responsabilidade é grande, né? Não só na gastronomia, mas também no atendimento, né? Mas a gente tem certeza que tem uma boa equipe que está fazendo um belo trabalho. Na chegada, tu já tem um tapete que nos inspira pro Oscar. E depois, a gastronomia é de Oscar hoje, né? O que que tu leva os diferenciais hoje que tu apresentou? Bom, hoje a gente tem, né, uma mesa de antepastos bem diferente, com uns pães artesanais, pão feito com tinta de lula, alguns queijos saborizados, queijos que a gente mesmo produz também. Então, uma mesa bem diferente, né? Com coisas produzidas por nós. No clima de Oscar. No clima do Oscar, né, Sérgio? Falando em clima de Oscar, Daniel, o Marquês Eventos tem liderado e tomado conta da cidade. Então, Marquês Eventos, né, hoje é uma das principais empresas de eventos, né, aqui em Porto Alegre. Esperamos crescer e expandir, né, mas estamos muito felizes com o resultado, principalmente desse ano, Sérgio. Né, quase dezembro, é agenda fechada, eventos todos os dias, né, Natal, Ano Novo, enfim, não vamos parar nenhum dia em dezembro, né, então estamos muito contentes. Daniel, para qualquer lado que tu olha hoje aqui para o Marquês Gastronomia, é show, é Oscar, é clima. Inclusive tem aqui bebidas aqui, clima total. Isso, hoje a gente tem um bar com caipiras, né? Então, caipiras especiais, caipifrutas, né? A gente tem algumas cachaças artesanais, né, que estão um diferencial hoje aí. E sempre a champanhe. É, a champanhe para comemorar, né, Sérgio? Celebrar, né? Celebrar esse final do ano. Estou aqui com o Daniel Camargo, que é do Marquês Gastronomia, aqui no Quality Hotel. E as pessoas agora, final de ano, que querem celebrar os seus eventos, como é que pode fazer? Então, pode nos contatar pelo site, né, o Eventos Marquês, ou então pode nos chamar pelo WhatsApp, que é 994-73-7272. O orçamento é rápido e sai na hora, Sérgio. Tem orçamento rápido no site, que você entra no nosso site, clica no serviço e recebe o valor na mesma hora. É café da manhã, almoço, janta, jantares, festa, funciona tudo. Então, aqui o restaurante ele fica aberto do café da manhã até o jantar, todos os dias, sábado, domingo, feriado. Então, é um local, né, que está sempre aberto, né, Sérgio? Qualquer horário do dia. E os eventos? E os eventos a gente atende não só em residências, como também nos clubes, casas de festas. Empresas. A gente leva toda a estrutura, não só a gastronomia, mas toda a estrutura de louças, enfim, e atendimento também. Garçons, copeiras, metros. Continuamos aqui no Best Gourmet, organizado pela Graça Curilo, que é o Oscar dos restaurantes gourmet, aqui no Quality Hotel Marquês Gastronomia. Daniel, parabéns aí pela essa recepção, parabéns por esse clima aqui de Oscar, aqui no Marquês Gastronomia. Um ponto cosmopolita com um clima de Oscar aqui. É bem o clima do Oscar mesmo, Sérgio. Esperamos também receber alguma coisa hoje aí.